Você já imaginou um lugar onde a Terra está literalmente afundando, enquanto o mar ao lado evapora mais rápido do que pode ser reabastecido? Assim é o Mar Morto. Um dos lugares mais extraordinários da Terra está minguando diante dos nossos olhos. O nível da água está a cerca de 430 metros abaixo do nível do mar e continua caindo, aproximadamente 1 metro por ano. Parece até que alguém está drenando esse mar escondido em pleno deserto, mas a realidade é ainda mais inquietante. Essa redução drástica no nível da água levanta uma questão preocupante. Será que estamos testemunhando o lento desaparecimento de uma maravilha natural? Mas antes de começarmos a falar tudo sobre o Mar Morto, deixe seu like no vídeo e se inscreva no canal para nos ajudar e não perder nenhum conteúdo. Por séculos, o Mar Morto cativou a humanidade com suas propriedades terapêuticas e paisagens deslumbrantes. No entanto, essa joia natural está à beira de uma transformação ecológica irreversível, que poderá alterar sua própria identidade para sempre. Mas o que torna o Mar Morto tão especial? E mais importante, existe alguma esperança de reverter essa situação crítica? O nome Mar Morto foi cunhado por Pausânias, um renomado escritor e geógrafo da Grécia Antiga do século I d.C. Ele foi o primeiro a descrever as águas incomuns deste lago em seus escritos. Uma das maiores atrações do Mar Morto são suas propriedades terapêuticas, conhecidas há séculos. A alta concentração de minerais em suas águas e na lama escura oferece benefícios para diversas condições de saúde e beleza. O magnésio, por exemplo, acalma a pele inflamada e melhora a hidratação. O cálcio é essencial para fortalecer as células da pele e aliviar dores musculares. Já o potássio ajuda a regular os níveis de umidade da pele e a reduzir o inchaço. E o bromo possui propriedades relaxantes, auxiliando no alívio do estresse. A lama negra medicinal do Mar Morto é particularmente rica em minerais e matéria orgânica, sendo utilizada em tratamentos para dores articulares, musculares e diversos problemas de pele. Muitos spas e produtos de beleza ao redor do mundo incorporam essa lama em suas formulações. Situado no coração do Oriente Médio, o Mar Morto tem suas margens ocidentais banhadas por Israel e a costa leste pertencente ao Reino da Jordânia. Este reservatório ocupa uma parte significativa da depressão tectônica conhecida como Vale da Fenda do Jordão, uma extensa formação geológica que se estende por cerca de 300 quilômetros de norte a sul, com uma largura aproximada de 25 quilômetros. As margens do Mar Morto se encontram a cerca de 436 metros abaixo do nível do Oceano Global, o que o consagra como o ponto mais baixo da superfície terrestre em nosso planeta. Essa baixa altitude contribui significativamente para a alta taxa de evaporação da água, especialmente sob o clima quente e seco da região. A grande superfície de água exposta também intensifica esse processo. Paralelamente, o nível da água continua a diminuir cerca de 1 metro anualmente, um ritmo preocupante que exige nossa atenção. O Mar Morto é um lago endorreico, ou seja, um corpo d'água fechado sem ligação direta com o oceano. Sua principal fonte de água é o histórico Rio Jordão, cujas margens foram palco de inúmeros eventos narrados na Bíblia. Além do Jordão, diversos rios menores e cursos d'água temporários também contribuem para o seu volume. No entanto, o desvio da água no Rio Jordão para o uso agrícola e industrial interrompeu o ciclo natural de reabastecimento do Mar Morto, desequilibrando o sistema e levando ao seu constante declínio. O clima que envolve o Mar Morto é caracterizado por condições áridas e desérticas. A precipitação é extremamente rara e o sol brilha intensamente durante quase todo o ano. As temperaturas mais amenas são registradas no inverno, com o ar podendo atingir cerca de 18 graus Celsius. Já no verão, os termômetros frequentemente ultrapassam a marca dos 40 graus Celsius. A temperatura da água do reservatório também se mantém relativamente estável ao longo do ano. No inverno, raramente cai abaixo dos 24 graus Celsius, enquanto no verão pode ultrapassar os 35 graus Celsius, tornando o banho uma experiência agradável em qualquer estação. A melhor época para desfrutar dos resorts e das propriedades terapêuticas do Mar Morto é durante a primavera e o outono, quando o calor não é tão intenso.
Apesar de ser chamado de mar, o Mar Morto é na verdade um lago, pois não possui conexão com o Oceano Mundial. Ao longo da história, ele recebeu diversos nomes. Os antigos judeus o conheciam como Mar Salgado Oriental e também como Mar de Sodoma e Mar de Asfalto. Os árabes, por sua vez, o chamavam de Al-Buhayat Al-Mahita, que significa o Lago Fétido. A região ao redor do Mar Morto também possui uma rica história, tendo sido habitada por diversas civilizações antigas e estando próxima a importantes rotas comerciais, como a Rota do Incenso. Este lago se formou na área do antigo Lago Lisan, que há cerca de 25 mil anos ocupava a depressão tectônica de El Gor, entre 10 mil e 14 mil anos atrás. O nível da água no Lago Lisan baixou significativamente e o reservatório assumiu seus contornos atuais. Atualmente, a área do Mar Morto é de aproximadamente 609 km quadrados, com um comprimento máximo de 50 km e uma largura de 16 km. Suas dimensões são consideradas pequenas tanto para um mar quanto para um lago, e continuam a diminuir devido principalmente à atividade humana. Cientistas estimam que, se a tendência atual persistir, o reservatório poderá desaparecer em um período de 700 a 900 anos. Para efeito de comparação, a área do maior lago salgado sem saída do mundo, o Mar Cáspio, é de cerca de 390 mil km quadrados, e o lago Issyk-Kul possui uma área de 6.236 km quadrados. A profundidade máxima do Mar Morto é de 377 metros, o que torna mais profundo que o Mar de Azov, 13 metros. Considerado um dos mares mais rasos do planeta. No entanto, em termos de salinidade, o Mar Morto é líder absoluto entre todos os corpos d'água do mundo, atingindo uma concentração de 340 partes por milhão, ou seja, 340 gramas de sal por litro de água. Essa concentração é 8 vezes maior do que a de qualquer outro mar salgado da Terra, como o Mar Vermelho, que possui uma salinidade de cerca de 42 ppm. Curiosamente, enquanto a vida marinha prospera no Mar Vermelho, a alta concentração de sal no Mar Morto o torna praticamente inabitável para a maioria das formas de vida. A designer israelense Sigalit Landau demonstrou de forma impressionante a extrema salinidade da água do Mar Morto. Ela submergiu um vestido próximo à margem e, ao longo de 2 anos, visitou-o regularmente para fotografar o processo de cristalização do sal no tecido. As imagens revelam a incrível transformação do vestido, coberto por uma espessa camada de cristais de sal. No entanto, no século XX, descobriu-se que o Mar Morto não é tão desprovido de vida quanto se pensava. Ele abriga cerca de 70 tipos de micro-organismos, incluindo arqueias, bactérias e fungos, que conseguiram se adaptar a esse ambiente hipersalino. Além disso, pesquisas recentes revelaram que a vida está presente nas profundezas do Mar Morto. Cientistas da Universidade Ben Gurion encontraram fontes profundas de água doce em seu leito. Pesquisadores alemães, por sua vez, identificaram novas espécies de organismos vivos crescendo perto de fissuras no fundo do mar. Embora a existência de fontes de água doce no fundo do Mar Morto fosse conhecida há muitos anos, os cientistas descobriram sistemas complexos de fontes profundas que não são visíveis da costa. Esses estudos revelaram sistemas com centenas de metros de comprimento e até 30 metros de profundidade, operando no leito marinho. As fontes emanam através de fissuras que podem atingir até 15 metros de diâmetro e 20 metros de profundidade, com paredes íngremes formadas por camadas finas de rochas sedimentares e minerais alternadas. A descoberta da diversidade de vida nessas fontes surpreendeu até mesmo cientistas que estudam o Mar Morto há décadas, como o Dr. Dani Lonesco, do grupo de microsensores do Instituto Max Planck, na Alemanha. A principal e mais impactante razão para o ressecamento do Mar Morto é a drástica redução do fluxo do Rio Jordão. Antigamente, este grande rio fornecia um volume significativo de água para o Mar Morto, mas agora se transformou em um riacho poluído. Em meados do século passado, o Jordão transportava cerca de 1,3 bilhão de metros cúbicos de água anualmente do Mar da Galileia para o Mar Morto.
Atualmente, esse volume foi reduzido para apenas 10% do valor original, uma diminuição catastrófica. De acordo com a Ecopeace Middle East, antiga organização ambiental internacional Amigos da Terra do Oriente Médio, Israel, Síria e Jordânia são os principais responsáveis pela diminuição do fluxo do Jordão, devido à construção de inúmeras barragens, canais e sistemas de captação de água nas últimas décadas. Somente nas últimas 3 décadas, a Síria construiu mais de 40 barragens no rio Yarmouk, um dos principais afluentes do Jordão. Além disso, Israel e Jordânia utilizam grandes bacias de evaporação para extrair fosfato da água, um componente essencial na produção de fertilizantes. Ambientalistas alertam constantemente que, se a situação não mudar, em poucas décadas, o outrora caudaloso Rio Jordão se transformará em um estreito riacho obstruído por sais e lodo. Em um período de 5 a 10 anos, após a completa seca do Jordão, apenas fotografias históricas restarão do Mar Morto. Esses registros históricos também revelam que no primeiro século antes de Cristo, uma das atividades tradicionais na região do Mar Morto era a extração de betume. O betume é um componente sólido e facilmente fusível do petróleo. Curiosamente, sua extração não exigia métodos complexos nas condições únicas da água salgada do Mar Morto. Ele simplesmente emergia à superfície do reservatório, acompanhado por um forte odor. Os pescadores navegavam em barcos até os aglomerados formados e coletavam a quantidade necessária. O Mar Morto está localizado sobre uma vasta área de depósitos de petróleo. Sob a influência do calor, os componentes mais leves do petróleo evaporam, deixando para trás resíduos pesados de betume no fundo do mar. Com pequenos tremores subterrâneos, um fenômeno conhecido como vulcão de asfalto é ativado. O petróleo derretido rompe as fissuras do fundo, entra na água, esfria rapidamente, endurece e sobe à superfície. A densidade do betume é de aproximadamente 1.150 kg por metro cúbico, o que é maior que a densidade da água comum, mas menor que a densidade da água do Mar Morto saturada de sal, cerca de 1.240 kg por metro cúbico. É por isso que o betume consegue flutuar nesse reservatório. A última vez que um fenômeno semelhante foi registrado foi em 1969. O betume era altamente valorizado na antiguidade, especialmente no Egito, onde era amplamente utilizado no processo de mumificação. Em 2019, pesquisadores israelenses anunciaram uma descoberta surpreendente. Eles haviam mapeado a caverna de sal mais longa do mundo, localizada na Cordilheira de Sodoma, no sudeste do Mar Morto. O Monte Sodoma é conhecido por ser quase inteiramente composto de sal gema. As cavernas de Kalanit, Arugot, Tayush e Malyan são particularmente famosas. O professor da Universidade Hebraica Amos Frumkin, que estuda cavernas na região do Mar Morto há mais de 40 anos, relatou que o comprimento da caverna descoberta excedeu os 10 km. O recorde anterior de comprimento para uma caverna de sal pertencia ao Irã, onde a caverna de Namakdan foi descoberta em 2006, com 6,5 km de extensão. A entrada principal da caverna Malyan está localizada perto da formação rochosa, conhecida como Pilar de Sal da Mulher de Ló, associada à destruição bíblica de Sodoma e Gomorra. A Bíblia narra como a esposa de Ló se transformou em uma estátua de sal ao olhar para trás, em direção a Sodoma. Yoav Negev, um dos fundadores do grupo israelense de exploradores de cavernas, juntamente com o cientista Boaz Langford, do Centro de Pesquisa da Universidade Hebraica, reuniu um grupo de 80 voluntários de 9 países: Bulgária, Grã-Bretanha, França, Croácia, Romênia, República Tcheca e outros. Em um ano e meio, os participantes dedicaram cerca de 1.500 dias de trabalho medindo e mapeando as profundezas da caverna. As paredes das cavernas, compostas por camadas de sal gema, são adornadas com estalactites, estalagmites e colunas brancas como a neve. A superfície interna da caverna é coberta por uma fina camada de poeira proveniente do deserto, conferindo aos depósitos uma tonalidade âmbar característica. Infelizmente,
além da beleza das cavernas, a retração da água do Mar Morto está criando um grande problema: o surgimento de dolinas kársticas. Depósitos de sal permanecem sob o solo seco e são gradualmente dissolvidos pelas águas subterrâneas. As cavidades resultantes levam a colapsos inesperados do solo. Até o momento, mais de 5 mil dessas dolinas foram registradas ao longo da costa do Mar Morto, enquanto há 40 anos não havia nenhuma. Centenas de novos colapsos aparecem a cada ano. Algumas das crateras formadas atingem um diâmetro de 100 metros. A terra repleta dessas crateras se assemelha a um cenário de terremotos constantes. Uma dessas crateras engoliu uma fábrica de sal inteira, que desapareceu sobre o solo em um instante. As dolinas kársticas representam uma séria ameaça para a população local, especialmente para os agricultores. Além disso, estradas movimentadas passam perto do Mar Morto, e os processos geológicos que ocorrem em tempo real se tornam um perigo significativo para os motoristas. A condição ecológica ao redor do Mar Morto continua a se deteriorar também devido à poluição da água por resíduos plásticos e esgoto. Descargas de esgoto de Jerusalém Oriental e dos territórios palestinos entram livremente nas águas do Mar Morto. Os governos esperam que as condições naturais extremas, com forte radiação solar, ajudem a neutralizar substâncias nocivas e perigosas. No entanto, os resíduos plásticos não desaparecem sem deixar vestígios. Eles simplesmente se tornam invisíveis, dissolvidos na água. A situação só piora a cada ano. No lado palestino, as medidas de descarte de resíduos são tomadas principalmente por indivíduos. Na costa oeste do Mar Morto, os agricultores instalaram tanques especiais para coletar esgoto, que é utilizado na agricultura. As autoridades israelenses e organizações ambientais estão desenvolvendo planos para melhorar a situação. No entanto, a solução final para o problema exigirá a construção de uma rede de esgoto no território da Autoridade Palestina, mas o cronograma para isso ainda é incerto. Ambientalistas há muito tentam encontrar maneiras de salvar o Rio Jordão e o Mar Morto. Uma possível solução é conectar o Mar Morto ao Mar Vermelho. Ambientalistas do movimento Ecopeace Middle East propuseram a construção de um oleoduto através do deserto, conectando os dois reservatórios. A ideia recebeu o apoio do Banco Mundial e dos Estados Unidos. No entanto, a implementação do projeto enfrentou barreiras técnicas, financeiras e políticas significativas. Em 2021, a Jordânia se recusou a participar, citando a perda de interesse de Israel. Anteriormente, um projeto semelhante foi proposto por engenheiros britânicos, que queriam conectar o Mar Mediterrâneo e o Mar Vermelho através do Mar Morto. No entanto, este projeto não foi considerado viável devido à grande diminuição do nível do Mar Morto. Apesar do cenário preocupante, alguns cientistas acreditam que o desaparecimento completo do Mar Morto é improvável, mesmo que as taxas de ressecamento permaneçam tão altas quanto são atualmente. De acordo com essa hipótese, a diminuição no volume de água é acompanhada por um aumento na densidade e no teor de sal. Como resultado, a taxa de evaporação diminuirá até se equilibrar com o fluxo de água restante, e o lago deixará de secar. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Obrigado e até a próxima!